Estamos procurando gimnotiformes, estamos procurando peixes elétricos. Agora a gente está tirando a rede que foi colocada, que foi arrastada por mais ou menos 10 minutos. Essa rede tem duas portas pesadas de madeira que mantém a rede aberta. E atrás dessas portas vem um funil. Então a ideia é que a rede vá parar no fundo e a gente usa um sonar ao mesmo tempo aqui para fazer tipo... prestando atenção como é o fundo do rio, se tem galho, se tem pedra. Por sorte, ela não enroscou. Pode acontecer ela enroscar no fundo do rio. E aqui tem o funil, onde os peixes, se a gente pegou alguma coisa, os peixes ficaram aprisionados. E a gente vai ver o que é que nós pegamos aqui. Então, o que nós vamos fazer agora? Nós vamos guardar esses peixes que nós coletamos em saquinhos separados, em recipientes separados com uma etiqueta, com um número de campo. Esse número de campo é o número daquela passagem de rede, daquela coleta. Já pegamos aqui um saquinho, um saco de peixes com alguns, inclusive com uns gimnotiformes, mas que não é exatamente a espécie que a gente queria. Hoje, então, no segundo dia de coleta aqui da expedição DGI Rio Negro. Acordamos às 5 horas da manhã, tomamos um café rápido e às 5:30 já estávamos a caminho do ponto aqui no Rio Jaoaperi, próximo ao provável ponto de coleta da Iracema Caiana, aqui feita pelo Tyson Roberts em 1968. Já fizemos um primeiro arrasto, que não teve êxito, né? Porque não pegamos o que estamos procurando, mas vamos continuar aqui no nosso trabalho em busca desse emblemático peixe aí, né? A Iracema Caiana. Bom, são 11 horas da manhã e até agora nós fizemos 6 pontos de coleta, né? Incluindo o canal do rio e a beira do rio, próximo de praias, e também exploramos um igarapé, perto aqui, próximo da comunidade de Itaquera, e até agora não conseguimos capturar a iracema. Mas vieram outras espécies que também são interessantes, né? E que vão fazer parte do projeto também em termos de material que nós coletamos, né? E vão ser enviados também para o Museu de Zoologia da USP. Foi uma seca muito grande, né, que teve, e agora que o rio está enchendo, então quando você tem uma seca muito grande, a tendência é os peixes subirem mais para as cabeceiras e procurarem lugar com uma quantidade de água, né? E como agora
é o início da cheia, quer dizer, o rio está voltando a encher agora, muito provavelmente ainda essas espécies ainda não se distribuíram ao longo de toda a área que eles costumam normalmente ficar, né? Eu acho que deve ser um dos motivos pelos quais a gente está encontrando muita pouca espécie, muita pouca diversidade e quantidade de exemplares também, né?